Fala aí pessoal, beleza? William Silva aqui, direto de Jundiaí, na Miríade. Hoje testando o CTS-1. É um piano, né? De 5 oitavas de estudo. Bem interessante, tá? Pela proposta dele aqui, é um instrumento de estudo. Mas lógico que nada impede você de usar ele para tocar fora, né? Tá? Esse aqui é o piano 1, né? Teclas dele não são tão leves, tá? Como na linha CTK e CTX, então é bem interessante para você tocar. A gente vai dar uma olhada então nos pianos que tem, ok? Nos timbres, para você aí decidir se esse é o teclado que vai fazer parte do seu setup. Aqui a ideia é essa, né? É te ajudar na sua escolha aí, na sua decisão de adquirir um teclado, tá? Nada de edição de áudio, nada de compressor, equalizador nos timbres, tá? O negócio vai limpo, do jeito que tá gravando aqui, vai para você ouvir aí, beleza? Vamos lá? Bom, então, vamos começar pelo primeiro piano, como eu tava mostrando para vocês aqui, né? Tá? Então, vou pegar aqui alguma coisa bem simples para tocar. Dá uma olhada aqui nos agudos, né? E aí o que acontece? Você tá aqui no piano, você vem aqui no tone variation aqui, variação aqui, ó, e tá no standard. Você muda para cá. Já entrou um padzinho aí, ó, para alegrar os worshipeiros. Se eu apertar mais uma vez aqui, e ó, aqui não cortou o timbre na hora que mudou. Ok, vou mudar de novo aqui, tá? Então, ó, uma, duas, três, quatro, cinco variações. Mais uma variação. Agora vamos dar uma olhada aqui no banco de pianos elétricos 1. Variação 2. Variação 3. Variação 4. Variação 5. Variação 5.
vamos para o banco de pianos elétricos 2. Novamente, ó, mudei de banco e não cortou, tá? Estou aqui na variação 5, né? Vamos para a variação 1. Variação 2. Variação 3. Aqui um banco de órgãos. Tá aqui na variação 4, né? E aí faltou uma variação 5 aqui, ó, do piano elétrico. Calma aí, vamos voltar lá. Aí, variação 5, agora tá completo. Beleza? Agora sim, vamos pro banco de órgãos. Vamos pro primeiro timbre. Variação 2. Variação 3. Variação 4. Isso aqui já é mais de tocar um castelo forte. Variação 5. Vamos para keyboard. Aqui provavelmente claves. Como eu já disse, o meu forte não é clave. Synth. Variação 2. Variação 3. Variação 4. Variação 5. E tem esse banco aqui, outros aqui, né? Vamos lá. Primeiro vai ser um string aqui. Segundo vai ser violão aço. Terceiro, bells. Quarto, metais. E o quinto, uma flauta, né? Bom, é isso aqui, gente, tá? São os timbres que tem. Como eu disse, é um piano de estudo, né? Um teclado de estudo. Então, ele não tem muitas funções, tá? É lógico que a gente mexer aqui, vai ter um dual voice, vai ter algumas coisas a mais, tem um metrônomo.
Mas o básico dele é isso, tá? É isso tudo. Tem conexão com Bluetooth, ok? Também tem o MIDI Bluetooth. E tem também, eu acho que o MIDI USB, porque ele tem uma conexão USB lá atrás, ok? Mas a ideia é essa aqui, é você ter uma visão geral aqui dos timbres do Casio CTS-1, ok? Deixe seu comentário aí no vídeo. Fala para mim de onde você está assistindo, de que cidade, país, estado você está assistindo, ok? Vou deixar fixado no primeiro comentário do vídeo o link da loja onde eu estou testando esse teclado. E se você quiser entrar em contato para adquirir esse ou outro teclado, fala com o Renato, com a equipe dele, que eles vão atender você aqui. Tá bom? Um abraço para vocês e até o próximo vídeo.